Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, trouxe para vocês um kit higiene, tá? Nós estamos ainda nos programas de bebês, né? Só que esse kit higiene pode ser feito para adulto. Eu até fiz uma versão aqui, ó, com tecido, que esse daqui pode ser tanto para bebê quanto para adulto. Eu tenho feito muito trocador, essas coisas com esse tipo de tecido, né? As mamães agora estão saindo um pouco daquele infantil, de bichinho, essas coisas, então, pelo menos para as meninas, tá? Menino ainda não. Mas as meninas está sendo assim, esse flor miúda, né? Poazinho, então tá tendo muita escolha desse tipo de coisa para bebê, tá? Até fiz um trocador desse daqui, já fiz dois, que ficou bem bacana. E esse daqui, gente, é para adulto. Esse daqui até vou ficar para mim, né? Minha nora falou: se você não ficar para você, eu te dou. Então vou ficar, porque assim, eu viajo demais, né? Eu faço as feiras e eu levo sempre esse lencinho aqui. Então, às vezes você tá num lugar que você tá com a mão melada, você vai usar esse lencinho, né? Lencinho pro banheiro, que eu acho que é ideal esse lencinho para banheiro. Então, você tá lá com escova de dente, essas coisas, vai ter uma opção aqui, ó. Tem um bolso na frente, um bolso atrás. Posso levar um lápis de olho, né? Tô na viagem, ele quer passar um lápis, um batom. E aqui dentro ainda posso levar uma escova de dente, uma toalhinha, posso até fazer plastificado, tá? Aí vai dar escolha para vocês. Esse seria para adulto. Para criança seria diferente, né? Então vai esse lencinho, ó. Aqui tem o zíper, ó, onde eu encaixo o lencinho, tá? Ó, e ele encaixa perfeitamente. Esse primeiro que eu fiz, e até vou mostrar para vocês a diferença. Então, é feito um protótipo sempre, toda artesã primeiro faz um teste, né? E depois desse teste ela vai adaptar a peça perfeita, que foi essa daqui. Então, aqui, ó, eu sempre separo no meio do tecido. E se você separar no meio do tecido, a peça até encaixa aqui, mas não ficou bacana, né? Ele fica erguendo. Então, eu vou mostrar para vocês como que é feito, que não é no meio. Tá? Porque você vai fazer o desenho. E ó, encaixou perfeitamente, né? E nesse aqui já não se encaixou tão bem. Ele encaixa, claro que encaixa. A mãe vai conseguir abrir do mesmo jeito, ó. Só, ó. Ele encaixou assim, tá? Tá encaixado. Mas não ficou tão perfeito como ficou aquele ali. Tá? Então aqui a mãe vai poder carregar o lencinho, atrás ela vai poder pôr a pomada. Eu usava maisena nos meus filhos, então pode levar aquele potinho de maisena, colocar aqui atrás. Aqui dentro a mãe vai poder levar as fraldinhas, né? Uma troquinha de roupa, uma fraldinha de boca também, ó, porque cabe bem. E é uma peça, gente, que foi assim, foi pensada da seguinte forma. Eu tava dormindo, devia ser umas 5 horas da manhã, eu acordei. Falei, nossa, eu poderia gravar um kit higiene, que eu já tenho um modelo de kit higiene. Se vocês quiserem ver, tem lá no YouTube. É um que abre, vai o lencinho, a pomada e a fraldinha. Só que aquele, a mãe tem que abrir. Esse daqui não, ó. Ela vai tirar de dentro da bolsa, às vezes ela tá com a criança ali, que a criança não para. Ela já vai abrir, já vai pegar o lencinho, já vai limpar a criança com facilidade. Em vez de ficar abrindo zíper e abre botão, então é fácil, ó. Então a criança tá comendo um chocolate ali no carro, ó, só abrir, limpou e beleza, tá vendo? É bem fácil. Então foi essa forma que eu pensei de madrugada. Falei, eu preciso fazer uma peça que seja rápida e fácil, que não vá muita frescura nessa peça, lateral, né? Porque eu vi vídeos que tem lateral e tal. Então é uma peça rápida, fácil e prática. Então o lencinho para fora, a pomadinha para fora, fechou. Tá bom? Então vamos lá, gente. Quero explicar lá no YouTube, no Facebook, né, da TV Paraná. Você sempre vê a data do vídeo, entra no Facebook da TV Paraná, entra em fotos e busca pela data. Por quê? Lá no Facebook da TV Paraná são todos os programas, toda a programação da TV Paraná. Então você tem que entrar lá e ver a data. Vamos supor que esse programa foi dia 7 de janeiro de 2018. Então você vai entrar e vai arrastar a barra até chegar essa data, tá? Ah, tem um programa que foi feito em 2016. Então é simples, vê a data que você está assistindo o vídeo e arrasta. É demorado? É demorado, mas você pode fazer isso, tá bom? Então vamos lá, gente. A Sabrina vai colocar as medidas para vocês, mas eu vou demonstrar aqui o que que você vai cortar, tá? Então, ó, o corpo da peça, tecido, manta e forro, tá? Ela tem 26 por 22. Então,
Dois tecidos, duas mantas e dois forros, de 22 por 26, ok? Esse é o corpo. Então, gente, o bolso, eu vou precisar de dois bolsos para o lenço, tá? 17 por 26. Eu posso fazer isso daqui, ó, colocar um outro tecido, porque às vezes o estampado a gente tem pouco, né? Então, em vez de você colocar, porque esse tecido vai ficar para o lado de dentro. Em vez de você colocar um tecido que você tá com dó, então você coloca um outro tecido. Então, ó, pro tecido do lenço, 2 de 17 por 26. E pro outro tecido que vai ficar atrás da peça, né, que é com zíper, 17 por 26. Essa daqui é aquela alcinha que fica aqui pendurada, ó, que é de 35 por 5, tá? Uma tira de 35 por 5. Que nós vamos tirar esse pedacinho aqui, ó, e mais esse. E um viés que eu cortei de 4, olha, tá inteira, tira de 4 por 1,50. Você vai encontrar lá no Facebook essa descrição de medidas e esse molde aqui, ó, que é o molde do lencinho. Como que eu fiz para tirar esse molde? Eu peguei esse lenço aqui, ó. Vamos supor que você já vai dar com a caixinha de lenço. Tem outras marcas de lenço que a tampinha é diferente. Então, ó, eu peguei aqui, coloquei em cima do papel, ó, e risquei. Ok? Para chegar nessa medida. Então, se você for usar um outro lenço e quiser mudar a versão aqui da tampinha, pode ser, tá? Então, foi assim que eu cheguei a essa medida. Ok? Então, tá todas as medidas aqui. Eu vou chamar um breve intervalo, né, para arrumar aqui e a gente já volta. Até já. Da costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, então vamos iniciar pelo bolso do lenço, tá? Então vamos lá que eu quero mostrar para vocês como que você vai chegar a esse molde. Ó, eu vou pegar aqui o meu tecido principal, tá? O primeiro que eu fiz, ó, eu dobrei ao meio. Nós não podemos dobrar ao meio porque daí ele não vai dar o encaixe perfeito, tá? Então eu faço assim, ó. Eu venho aqui, vou marcar 2 centímetros. Tá, marquei 2 centímetros da borda. Aí eu sei que eu vou ter que dobrar ele aqui, ó, pra achar o meio, até essa medida aqui, ó. Ok? Ó, aqui atrás eu marquei os 2 centímetros, não vou marcar na frente, ó, mas tá bem certinho. Então eu venho aqui, ó, aí agora sim. Eu friso aqui e friso aqui, achei o meio. Ok? Aí eu vou marcar, ó, pra cá. Eu posso dobrar também o papel, ó.
E aqui eu tenho o meio com o meio. E vou riscar, tá? Ó, os 2 centímetros aqui, ó. Então, eu risquei 2 centímetros e achei o meio, certo? E agora eu risco, ó. Agora eu coloco aqui, ó, o meu tecido que vai ficar por baixo dele, com a frente pra cima. E esse aqui por cima. E vou costurar toda essa volta, ok? Em cima do risco. Vou costurar em cima do risco, ó. Inicio com um nozinho e vou bem devagarzinho, tá? Pra ficar bem redondinho. Ó, passo a costura por cima da onde eu tinha iniciado, tá? Pra que ela não desmanche. Agora eu faço assim, ó, dobro e dou um rasgo aqui dentro, ó, de 0,5, tá? E vou cortar toda essa volta, deixando esse espaço de tecido, né, que é mais ou menos uns 0,5 centímetros. Ó, gente, agora eu vou dar os picotes aqui, ó, em toda essa volta, tá? Pra que ele desvire bem, bem lisinho, não fique uma preguinha. Bom, gente, ó, deu os picotes. Aqui, gente, se você quiser, pode colocar uma entretela por baixo, tá? Se você quiser uma firmezinha aqui no paninho. Ó, tá vendo? Quando você dá os picotes, ó, fica bem lisinho, ó. Agora eu vou rebater uma costurinha aqui, ok? Vamos lá. Gente, a costurinha aqui é assim, ó, pé de máquina da abertura, dá um nozinho e bem devagarzinho também, tá? Pra ficar bem bonitinho. Ó, gente, aqui, ó, quando eu chegar, eu passo por cima da costura e dou o nó, tá? Se você só emendar, ela pode ser que ela desmanche. Então, passa ali pelo menos 1 centímetro, ó, em cima da costura que você iniciou. Ó, então tá pronto. Agora nós vamos costurar o zíper. Ó, gente, então vamos lá. É, aqui tá a frente da peça. Eu vou costurar um viés na parte das costas, tá? Então, ó, pé de máquina. Agora eu viro ele pra cima e faço aquela dobra que a gente sempre faz do viezinho, tá? Arrumo aqui, ó, pego o meu zíper e coloco aqui por cima e rebato a costura por cima, ok? Agora eu vou pegar um outro pedacinho de viés e vou costurar aqui, ó, na parte de trás do zíper. Já venho aqui, ó, já corto o tamanho. Eu gosto muito de tirar, de cortar essa tira já, né, de 1,50, porque daí você só vai cortando. E vou passar essa costura aqui atrás. Certo, ó, gente? Então aqui, ó, eu já vou deixar reservado, separado, pra daqui a pouco a gente alinhar ela na peça do corpo, né? Bom, gente, agora pego outro bolso de 17 por 26, viro ele aqui, ó, na parte de baixo dele, pego o meu viezinho, corto aqui nessa medida dele de 17, de 26, né? Ó, a frente do viés na parte das costas do tecido e vou costurar o meu viés. E agora a mesma coisa que nós fizemos ali no bolso anterior, ó. Eu viro e coloco o zíper por baixo, certo? O legal mesmo é você já vincar, ó. Gente, esse bolso aqui, você pode estar colocando o plástico, né, aquele transparente ou fosco. O transparente é legal porque daí você vê o que tem dentro, né? Ó, a mesma coisa, tá? Agora o viés
Do arremate do zíper. Que é o arremate do zíper? É o que vai na peça, no corpo, tá? Ó, certo? Agora a mesma coisa, nós vamos aqui, ó, já deixar ele preparado pro corpo. Ok? Agora, aquela tira que eu falei para vocês de 35, ela tem 35 por 5. Então, eu vou tirar 5 centímetros dela para fazer a tirinha. Bom, gente, aqui é assim, ó. Dobra uma vez, dobra mais uma e dobra. E rebate uma costura. Ok? Aí aqui, ó, já passo dentro da argolinha e já deixo ela reservada. Agora a tira é assim, ó. Eu já faço aqui a dobra. Quem quiser já vincar no ferro, pode vincar. Eu já coloco aqui, ó. Eu engato já no mosquetão. Ok? Aí eu viro aqui, ó, frente com frente. Jamais esquecerei. E vou rebater uma costura aqui. Aí eu venho aqui, ó, dobro até o meio, dobro até o meio e dobro mais uma vez. E vou rebatendo a costura aqui na máquina. Vou fazendo essas dobras, ó. Vou empurrando o mosquetão e já vou fazer a minha alcinha. Ó, gente, então fiz a alcinha, agora eu venho aqui, ó, e rebato uma costura para o mosquetão não ficar solto, tá? Ó, nó e pronto. Tá pronto então, ó, nossa alcinha também, reserva, ok? Agora nós vamos alinhar na peça principal. Vou alinhar aqui e depois a gente vai para um breve intervalo, mas é só um bate e volta, ó. Eu vou alinhar dessa forma em um lado e dessa forma aqui do outro lado, tá? Esse corpo aqui, gente, é aquele de 22 por 26. Ok, ó. Eu vou prender tudo aqui, ó, e a gente já volta de um breve intervalo para finalizar a peça. Até já. Ponto da costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036.
3055-2036. Voltamos. Ó, gente, então o que que eu fiz? Eu alinhei, tá? E agora eu vou passar uma costura aqui em cima e aqui em cima, tá? Que eu tô prendendo o bolso no corpo. Vamos lá. Ó, gente, então aqui, ó, eu entrei desse lado. Se eu quiser que ele fique do mesmo lado, né, da peça, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Esse daqui, o zíper, quando fecha, ó, tá fechado. Fechei, ficou um aqui. Aqui atrás ele ficou do outro lado, tá? Agora, se você quiser que fique que nem esse, o zíper, todos eles pro mesmo lado, ó, tá vendo, ó? Então, agora eu vou ensinar vocês a ficar todos eles do mesmo lado. Esse daqui, ó, então, eu entrei por aqui e esse daqui eu vou ter que entrar ao contrário. Então, vou ter que entrar o zíper desse lado aqui. Certo, gente? Agora eu vou pegar minha etiquetinha, que eu não posso esquecer. Gente, quem quiser maiores informações dessa etiquetinha aqui, ó, quem fez pra mim foi o Koala Brindes, tá? Até hoje eu já fiz várias etiquetas, mas a etiqueta dele foi a que eu mais gostei. Por isso que eu indico eles. E o atendimento deles assim, ó, é bem rápido. Então você que não tem sua etiquetinha, qualquer coisa vocês me chamem que eu dou o link deles, tá? Eles são do Facebook. Ó, eu vou colocar a etiquetinha aqui e já pego aquele meu tecidinho da argolinha meia lua, ó, e coloco aqui. Tá? Bem no zíper, bem no carrinho do zíper. Então vamos lá. Ok, ó. Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou costurar o zíper, né, no corpo, né? Porque agora nós só fizemos o bolso até agora. Então é assim, ó. Vou pegar primeiro essa parte aqui, que é o bolso de trás. Eu pego a frente do meu zíper, ó. Tá vendo aqui, ó, sobrou a tira do corpo, então é aqui que eu venho com o zíper. Coloco ele aqui e pego um forro. Ó, agora eu viro o forro para trás, puxei ele aqui, ó, tá vendo? E vou rebater uma costura aqui, ó, para segurar, pro forro não enroscar. Agora vou pegar minha outra base, pego a frente do zíper e vou deitar ela aqui, ó, no corpo, tá? Que a gente tá costurando. E aqui, ó, eu tô alinhando pra que eles fiquem todos iguais. Senão depois, na hora que a gente fecha, desvira, tá tudo torto. Ó, vou pegar o outro forro e venho aqui por cima do zíper e vou costurar. Mesma coisa, ó. Vou virar o forro para trás, ó. E vou rebater uma costura aqui, ó, tá? Esse é o zíper do meio, esses dois zíper aqui é o zíper do bolso. Então puxo bem o forro e rebato uma costura. Eu falei zíper do forro, gente, do bolso. Tá? Então, ó, a minha peça, a estrutura dela já está pronta. Agora, o que que eu vou fazer? Tá vendo que tá sobrando aqui, ó, algumas coisas, tecido, manta? Eu vou lá pra minha placa, vou fazer uma limpeza e já volto. Bom, vamos lá. Bom, gente, ó, fiz toda a limpeza ali na minha placa, tá? Quem não tiver a placa pode estar fazendo essa limpeza na tesoura. Ó, certo? Agora eu vou pegar frente com frente, jamais esquecerei. E manta, ó, vou pegar aqui a parte principal e forro, ó, ok? Então, ó, aqui tá toda a estrutura da manta com os bolsos, o corpo, e aqui tá toda a estrutura do forro, né, o forro do corpo, certo? Agora eu vou alinhar
pra gente poder fechar. Ok? E aí eu vou começar a costurar aqui pelo forro, ó. Então eu venho aqui, faço toda essa volta e paro aqui deixando uma abertura. Vamos lá. E já estamos finalizando a nossa peça. Ó, inicio com um nó. Pé de máquina, tá? Aqui no zíper, vem bem devagarzinho, gente, que pode estar quebrando a agulha, né? Cuidado aqui com aquela meia lua. E pronto! Agora é a parte mais gostosa da peça. O que, que é? É você ver, né, o que você fez, o desvirar da peça, o tchan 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 tchan. Bom, gente, então, ó, nós fechamos, fizemos a limpeza, agora que tem a abertura. Eu venho aqui, ó, busco o meu cursor, vou abrir, pego o fundo da bolsa e tiro, desviro aqui por essa abertura, ó. Aí é assim, gente, toda vez que, antes de você fechar esse fundo, ó, você desvira, olha a lateral, vê se não ficou nada sem costurar, porque às vezes você já, antes de olhar, você já fecha, aí a hora que você fecha, você vai ver que ficou faltando alguma coisa, né? Aí você vai ter que desmanchar. Ó, então tá tudo perfeitinho, tudo pegou, aí agora eu já venho aqui e já fecho esse fundo. Aqui eu tô com linha amarela, tá? Vocês fechem ele com linha da cor do forro, ó. Que nem aqui o meu forro é bege, teria que ser bege. Ou pode fechar também com ponto invisível. Também fica bonito. Olha, gente, que peça... Show! Ó, os dois zíperes, então, do bolso ficou pra cá e o zíper do outro ficou pra cá. Se você quisesse, era só ter enfiado ele ao contrário, tá? E aqui, ó, a nossa alcinha engatou, tá pronto. Agora vamos fazer o teste, né, do lencinho. Perfeito! Certo, gente? Olha que linda, que peça gostosa, cara! Eu amei essa peça, eu amei mesmo. É uma peça muito simples de fazer. Eu sei que ela é muito simples, mas é uma peça útil, né? É isso que eu falo, nós temos que criar aquilo que a necessidade das pessoas precisam, aquela necessidade mesmo, eu vou viajar, o que, que eu vou fazer, como que eu vou levar... Então é isso, é um porta-maquiagem, é um porta-bijuteria, é isso que nós temos que criar, tá? Então aqui, ó, uma peça boa, bonita, fácil de carregar e eu amei, amei mesmo, gostosa de fazer, tá? Então quero deixar aqui meu beijo, meu abraço e dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau!